want to be a womanist ambassador, let me tell you, I'm here representing that young girl who's growing up in the ghetto with nothing to her name but the patriarchal society telling her that she'll amount to nothing. I'm here representing that single mom who's juggling six different types of jobs and personalities of being a breadwinner, a mother, a teacher, a friend, a hero. I'm here representing that woman entrepreneur who's actually had every Tom, Dick and Harry in the Shark Tank world of business. Como embaixadora do Womanize Setor Brasil, eu acredito na força do feminino como um agente transformador, mas não através de uma grande revolução, através da delicadeza, da sensibilidade, da poesia, do encantamento. Olá, meu nome é Vanessa Classo, sou jornalista e life coach, mas sobretudo alguém com muita vontade de criar mudança positiva no mundo. Ser embaixadora da plataforma global Womanize em Portugal é uma oportunidade para fazer isso mesmo. E o mundo está cheio de oportunidades. Oportunidades para realizarmos o nosso potencial, para ultrapassarmos barreiras e expectativas. Porque embaixadora Womanize? Porque eu acredito realmente no poder feminino, acredito que nós todas juntas podemos fazer realmente uma diferença no mundo, principalmente pela parte moçambicana, de mulheres moçambicanas. Eu acredito que nós somos bastante criativas, só precisamos de todas juntas nos empoderar e fazermos uma diferença realmente no mundo.